DJ Marcão. Tá. Na Módulo FM. Tá feliz. Vai começar a luxúria. Sente falta, mas não procura. Diz que gosta, mas não divulga. Tem na mão, mas não valoriza. Não pede perdão e sempre pisa. Agora tá aí reclamando de solidão. Atitudes de alguém que não tem é o mesmo que implorar pra que mude uma nota de R$1 numa nota de 100. Atitudes de alguém que não tem é mesmo que implorar pra que mude uma nota de R$1, uma nota de 100. A sua felicidade sempre esteve no meu bolso. Sucesso! Vai muita luxúria! Sente falta, mas não procura. Diz que gosta, mas não divulga. Tem na mão, mas não valoriza. Não pede perdão e sempre pisa agora. Reclamando de solidão. Atitudes de alguém que não tem é o mesmo que implorar pra que mude uma nota de R$1 numa nota de 100. Atitudes de alguém que não tem é o mesmo que implorar.